pouquinho. Só sei que nada sei. Tá, curta. Tem uma cratera ali. Tocando violão na moto ali, em cima da moto. Aí o cara tocando violão. Aqui é Camaragibe. Aqui já é o subúrbio de Camaragibe, né? O subúrbio do subúrbio. Encerrando o vídeo por aqui. Obrigado por acompanhar. Lembre-se que tem playlist de vários temas. É só procurar na home do canal. Show de bola. Valeu, obrigado. Fui.